E aí pessoal, hoje eu vou fazer mais um vídeo de slime. Eu tô aqui com meus primos. Agora, vocês vão precisar uma cola. Eu vou pegar duas, porque eu quero fazer uma grande. Uma pasta de dente e um tênis pé. Então vamos lá fazer. E uma colher e uma vasilha. Vai, quem quiser põe. Quem pegar primeiro vai pôr a cola. Vamos pôr a cola aqui primeiro. Deixa um pouco pro sua irmã. Deixa um pouco pro sua irmã. Não, ele coloca o tênis pé. Não. Eu vou tirar. Deixa um pouco aqui pra ele. A gente vai Aqui. virar. Ai! Virando minha mão. Eita, nem deixa sua irmã virar. Aqui, ó, virando. Tá vendo essas coisas transparentes? É a cola, tá? Bate bem, gente. Sim. Aperta bem. E depois da cola, a gente coloca a pasta. Oxi, é tênis pé. Cabeça, né? Um pouco de tênis pé. Vamos mexer. Daí. Deixa eu mexer. Eu mexo. Eu vou colocando. Precisa demais, né? Vai mais um pouco. Tá bom? Deu pouco. Precisava de mais cola pra ficar grande, né? Depois. Tem mais cola? Nossa. Não, ele comprou só duas. Nossa, eu pus demais. Vai, deixa eu mexer. Pera, eu mexo. Depois leva pro meu irmão. O tênis pé. Olha do jeito que tá ficando. Ai, gente, tá ficando massa. Coloca a pasta agora. Basta. Coloca a pasta. Do tanto que você usar a cola, você coloca Não consigo. aqui, ó. Põe aí, gente. Põe boca. Nossa. Deixa tu. Eu consigo. Não, é que estourou aqui o buraco. Pronto. Põe aí. Olha lá, mãe. Nós tá fazendo, mãe. Nossa, não quer sair, não. Cadê o talco? Daí pega. Vai pôr mais aí? Não. Não. Nossa, Já não quer fizemos. sair. E creme, não põe não? Não precisa se quiser. Deixa eu ver se ficou bom. Deixa eu ver se... Pô aqui. Ai, ficou bom. Não precisa. Ah, Não precisa. vamos todo mundo. Dá pra ele também. Passa tudo na bacia assim, Ó, pessoal, levando aqui, ó. coisa aí, ó. Limpa a bacia assim, ó, passando. Assim, ó. Eu sei. Que nem a Carol faz. Tá bom. Senão vai ficar mais. Bota no lixo, não deixa aqui não, viu? Os vidros, Tem mais, tem bota mais. os vidros de sujeira aqui. Tem mais Vamos cola. tampe um. Tampe um. Tem mais ainda? Eu acho que tem. Não Tem tem. não. Dê aqui, vai estar no lixo. Só a parte que tu leva. E aí, pessoal? Tu vai tampar ela. Olha, fiz mais slime, mano. Eita, tá grudando. Olha, pessoal, fiz mais slime. E o vídeo é esse. Vou tirar cada um mexer. Dá um pedaço. Dá um pedaço pra dura. me levar pra ver. Tchau, gente. Não, tchau. Quero... Você vai, ainda não vai mexer. Tchau mesmo, pessoal. Esse foi... Não! Eu tô falando. Deixa aí o like. Pega aí. Deixa o like. E clica no sininho. E Aí, a pessoal. assina aqui embaixo, se inscreva. Se Tchau, tchau. inscreva no gol.